Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Direto do canal Iveson Gold. Bom, quero passar uma dica super interessante para vocês, meus amigos. Andei fazendo umas experiências devido a esses tempos e algumas tive uma certa decepção com alguns tipos de cadinho. Por exemplo, esse daqui é o grau com pistilo. Peguei um desse, fiz a experiência. Quando eu fui aquecer ele para colocar o bórax, meus amigos, ele trincou. Esse aqui é um dele quebrado. Apenas no aquecimento. Aqui é o bórax. Eu cheguei a adicionar. Não aguentou. Foi só uma experiência, meus amigos. Este outro aqui trincou o fundo devido ao ataque de bórax, também não aguentou. E os que se comportou melhor, meus amigos, foram esses três aqui. Este aqui eu comprei pelo Mercado Livre. Vou estar deixando na descrição aí para vocês do vídeo, para quem quiser adquirir. Ele é de 100 ml. É um cadinho de grafite muito bom para trabalhar, meus amigos. Excelente. Este daqui é o cadinho tradicional. A massa dele já é adequada para aguentar a temperatura, meus amigos. Temperatura de 1300 graus, 1400 graus. Pode ser usado até aquele maçarico de corte, meu amigo. Não acontece nada. Aqui é aquele caco de panela de feijoada de barro. Tem que ser barro cozinhado, meus amigos, para aguentar a temperatura, senão ele trinca. Lembrando, barro cozinhado. Observem a cor deste barro, que ele é bem mais claro, o cozinhado. O outro é mais escuro. Ok? Aqui já inaugurei o nosso cadinho de grafite. Excelente para trabalhar. Espero que essa ajuda, meus amigos, esteja ajudando vocês, esta dica. Foi uma experiência que eu andei fazendo e absorvi muita coisa, meus amigos, nessa experiência. E decidi compartilhar com vocês. O canal Iveson Gold agradece. Muito obrigado e até a próxima.